Atendendo a pedidos, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês se o microfone Quadcast da HyperX pode ser uma alternativa aí para você captar instrumentos. O teste que eu vou fazer aqui vai ser com um violão de cordas de aço, mas dá para vocês aí terem uma ideia e adaptar para outros instrumentos musicais. Uma grande coisa legal aqui que você pode fazer é o seguinte: este microfone ele tem alguns modos de captura. Então, por exemplo, este modo que eu estou usando com vocês agora é o modo cardioide, ou seja, ele vai fazer uma captação apenas da parte frontal sem qualquer tipo de efeito estéreo. No entanto, no violão, muitas vezes, pode ser que seja interessante você fazer a captura estéreo, né? Um som que sai mais ali do braço do violão e também depois um som que sai mais ali da parte do corpo do violão. E nós vamos fazer alguns testes aqui para vocês conferirem na prática, beleza?